Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. E aí, pessoal? Todo mundo beleza? Aqui quem fala é o Jean. E sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo no Café com Estratégia, aqui no Total Army. Bom, estou aqui no rank 23 estrelas. Se eu ganhar essa partida aqui, eu vou pro rank 19, 2 estrelas, porque aí eu acho que eu vou entrar em modo de vitória em série. Vamos ver contra quem eu vou jogar. Jogar contra um paladino. Ó, esse poder esmagador. Essa carta eu coloquei ela agora no meu deck. Eu acho que eu não vou querer ela não. Eu também não vou querer essa chama sombria. Eu acho que vou deixar só meu Draco. Vamos ver se vem um gigante da montanha. Se vier é perfeito, hein? Vamos ver. Não, não veio não. Acabou ficando a mesma quase. Vamos dar saudações. Saudações, cara. Eu tirei aquela minha carta que causava 2 de dano e curava 2 de vida. Eu tinha colocado ela recentemente no meu deck, mas eu acabei vendo que ela não tava sendo de bom uso pra mim. Vou ver a seta sombria. Então eu peguei essa carta porque foi até uma sugestão aí de um inscrito. Eu vi lá e falei, calma aí. Ele sugeriu ela pra mim usar ela com essa chama sombria. Então eu pegava um lacaio meu barato, usava ela e depois usava a chama sombria. Mas eu acabei vendo uma outra possibilidade pra ela também, que é usar ela com... Não só com a chama sombria, mas também com a minha Silvana. Então eu uso ela na Silvana. Vamos supor, eu tô com 6 de mana. Eu uso a minha Silvana, que custa 6. Uso ela e passo o turno. Aí a Silvana é destruída e... Eu compro alguma carta... eu roubo alguma carta, algum lacaio do inimigo. Aí a Silvana aí. Porque a Silvana, quando ela morre, ela rouba algum lacaio que tá na mesa do inimigo. Então vamos supor que o cara mandou um Ragnaros. Aí eu mando a Silvana, mando essa carta e pego o Ragnaros pra mim. Sacou a lógica? Então, eu acho que ela vai ser de mais bom uso pra mim. Vamos ver, né? Outra lá eu também achei que ia ser de bom uso, mas acabou não sendo muito útil pro meu deck, não. Vamos ver se essa é mais. Vamos ver o que esse vagabundo vai estar aprontando. Essa carta dele... Achei que ele ia buffar ela agora, essa carta aqui. Que tá comprando carta. Mas agora eu vou usar essa minha ruína do destino. Vamos destruir ela. Vamos ver. Que carta? Compre uma carta boa. Oh, essa carta até que não é ruim não. Eu gosto dessa carta. Essa carta, se eu não me engano, ela custa 3 de mana. Deixa eu ver. É isso mesmo? Sim, 3 de mana. Ela é um provocar, mas você deve estar perguntando aí, por que ela é tão barata assim, se é um provocar tão bom? Ela destrói um... Ela tem um grito de guerra que destrói um cristal de mana meu. Mas, como foi pela ruína do destino, não destruiu nada. O grito de guerra dela fica inerte. Vai, gigante da montanha. Vai você. Vamos comprar uma carta também. Grito de ferro. Ih, calma aí. 4, 5, 6, 7. Não, não tem problema não, vai. Eu poderia ter usado a minha seta sombria pra causar 4 de dano, mas... Segue as regras. Tá bom, vai. Vai assim mesmo. Olha que vagabundo, silenciou meu gigante. Silenciou não, né? Concedeu 1 de ataque. Coro de Bico de Ferro, sinto muito, mas... Vamos voltar com o meu 8 de ataque aqui, que eu prefiro ele. Bem jogado. Então vamos ver, eu tô com 5 de mana ainda, o que eu faço? Vou conseguir provocar pra minha coruja pro gigante. Deixa eu ver, eu vou poder limpar a mesa também de boa. Meu escudo por Argus. Então vamos lá. 4 de dano, destrói esse treco. Destrói essa outra 1 de 1, que eu não quero ela sendo bufada. E causa 9 de dano lá na cara desse vagabundo, legadi. Pra ficar esperto. Legadi, seu vagabundo. Eu sei que tá complicada a coisa aqui. Ai, já tô vendo. Olha que combo bonito. Esse vagabundo tá com uns combos bacanas, hein? Clube evidente.
Então, 8, 9, 10. Vou mandar esse meu rogue e vou comprar uma carta, hein? Não, calma aí. Vamos comprar a carta primeiro. Opa, viu o gigante derretido. Vai ser você, gigante. Não vai ser o Roger, não. O Roger é bom usar ele quando o inimigo já tem carta na mesa. Ou não, né? Se você usar ele quando o inimigo não tem nenhuma carta na mesa... Ai, meu Deus do céu. É, doeu. Controlador sem rosto. 6, 7, 8, 9, 10... É, vamos lá copiar esse Ragnaros pra mim. E agora... Bem jogado, estamos... Recuperar a vida, calma aí. Posso usar a minha chama sombria também. Que eu causo 8 de dano. Não, vamos usar a chama sombria não. Vamos usar minha clara evidente mesmo. Vamos trocar aqui. Porque eu poderia ter causado 8 de dano nele. E usar da minha chama sombria. Que aí eu destruiria o Ragnaros dele. Eu ficaria com um pouquinho de vida. Mas... Ou eu ficaria com a vida muito baixa. Ficar com 6 de vida. Ele pode conseguir destruir aí. Vai um Leroy ou alguma outra carta com investida. E já era pra mim. Então... Agora complicou também o meu lado. Já acabou ficando na mesma. Acabou de limpar minha mesa. Vamos lá, Hauger, agora é com você. Vamos destruir esse Draco dele também. Que isso, essa partida aqui tá sinistra. Tá louco. Acho que fazia tempo que eu não jogava uma partida tão boa assim. Tá nice essa partida. Ah, não. Eu já era da GG. Olha, ainda vagabundo, ainda concedeu um de ataque pro meu Roger. Desceu meu ataque pra 1. Então calma aí. 6, 7, 8, 9, 10. Então, acho que vou fazer um combo aqui. Deixa eu pensar. Estou pensando. Eu vou mandar a Silvana. Deixa eu ver se vai dar certo. Você acha que vai dar certo? Quer ver? Vou mandar a Silvana. Usar minha chama sombria. Vou destruir essa carta 3 de 3 dele e roubar essa carta 5 de 6 pra mim. Quer ver? Vai lá, chama sombria. Agora destrói a Silvana. Deixa eu ver, será que vai dar certo? 5. Sim, vai dar certinho, olha aí. Olha aí que bonito. Vem pra mim. Eu não consigo destruir a mesa inteira do inimigo, mas eu consigo limpar do mesmo jeito. Eu não limpo, mas eu roubo sua carta pra mim. Você vai ser destruído com sua própria carta, cara. Quer ver? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ah, não. Tá com brincadeira. Não é possível. Então vamos ver. Se ele não tivesse curado, eu iria dar GG. Mas agora não é mais possível. Vamos lá. Gigante derretido. Agora que eu tô pensando, será que eu perdi um... Meu escudo! Um letal? Eu poderia ter dado GG já, hein? Depois vou ter que ver na gravação. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Agora eu não poderia ter dado GG não, mas... A hora que eu fiz aquele combo da Silvana, eu acho que eu fiquei tão vidrado em fazer o combo da Silvana que eu deixei passar um letal, hein? Depois eu vou ter que ver na gravação. Mas eu sei que essa partida aqui tá épica demais, que é isso. Vou dar 3 de dano. Ali, destruiu o meu... Minha carta. Invocar. É, cara. Mas é GG. Se não recuperar mais vida, é GG. Apresentando-me para o serviço. Recuperar mais vida, não? Não tem como, né? Então, GG, cara. Evidente.
Vamos lá, fogo do inferno, fogo do inferno, 6 de dano. Vamos lá, vamos destruir esse provocar dele. Vamos lá. 3, destrói a mesa, vamos dar bem jogado. 11. 2, mais 3, menos 1, GG. Que isso, que partida épica. Que isso, já deixa seu joinha que essa partida foi sinistra. Estrela bônus, aí sim. Bom, pessoal, então, esse vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar aquele seu joinha. Deixa aí também aquele seu favorito. E é isso aí, pessoal. Até a próxima.